Olá, meus amigos, muito bom dia. Está começando mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25, na NET, das organizações Armando de Mim. Muito obrigado mesmo pelo grande carinho da sua audiência. Hoje, dia 23 de abril de 2015, nesta quinta-feira. Tá bom, já vamos voltar logo, tá? Em breve, tá rapidinho, já é um final de semana chegando, o feriado no meio, esse feriado de terça-feira, acabou deixando a gente sem muita noção do tempo, né? De tempo, inclusive, no final de semana, tá bom? Mas obrigado mesmo aí pelo seu carinho da audiência. Vamos juntinhos, eu e você, você e eu, até o meio-dia com as notícias quentíssimas que aconteceram durante a madrugada, durante esta manhã ou a qualquer momento viram manchetes aqui no Fenômeno A Vez do Povo. E olha, sem perder tempo, vamos direto às manchetes de hoje. Comerciantes estão preocupados com a implantação da faixa azul na Avenida Comendador Leão, lá no bairro do Poço. Órgãos ambientais decidem que a piscina natural do Amor, na enseada da Pajuçara, não receberá visitas de turistas mais. Vamos saber os detalhes por que aqui. Professores de Maceió deflagram greve e 55 mil estudantes estão sem aula. Prefeitura inaugura o Centro POP para atender população de rua. Excelente iniciativa. Daqui a pouquinho mais detalhes para você. E hoje nós vamos saber muito mais sobre publicidade infantil e a sua regulamentação. Nós vamos receber no estúdio o professor e publicitário Rafael Pereira, que vai estar aqui para explicar todos esses detalhes. Com essas manchetes e muito mais, o Fenômeno A Vez do Povo está no ar. Mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo no ar hoje, nesta quinta-feira, dia 23 de abril de 2015, né? Uma quinta-feira que começou com sol, depois começou a escurecer, uma nuvem pesada, muita gente preocupada que aconteceram alguns, né, tornados aí em Santa Catarina, em alguns outros Recife. O nosso querido diretor ficou com medo hoje, veio inclusive amarrado numa corrente com um paralelepípedo para que se caso tivesse aí algum tornado, não o levasse, né? Ele ficasse apenas ali rodando, mas não, entendeu? Não levasse. Varia com a pedra aqui. Já o nosso querido anão não veio trabalhar, para variar, não é? Porque disse que o tornado, por ele ser pequeno, o levaria para outro mundo. É, o seu outro mundo eu sei qual é que você tá. Em casa, vomitando, porque fez farra ontem, que eu tô sabendo, lá no churrasquinho do Santo Eduardo, viu? É, inclusive eu tenho a foto aqui e vou mandar para sua esposa, tá bom? Muito bem. Olha, lembrando, gente, você... Muito obrigado a todas as manhãs, a vocês que sempre nos assistem, sempre nos acompanham. Fico muito feliz pelo carinho da sua audiência e muito obrigado por sempre nos deixar entrar em sua casa todas as manhãs. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo pelo grande carinho da sua audiência todos os dias aqui de segunda a sexta-feira das 10 ao meio-dia com as notícias quentíssimas do Fenômeno A Vez do Povo. E olha, gente, você pode participar com a gente também, entrar em contato com a nossa produção no 81079872, é o telefone do nosso WhatsApp. Você pode entrar em contato agora, conversar agora com as nossas meninas superpoderosas que estão prontinhas para te atender e te dar todas as informações possíveis para você fazer pauta, para você dizer, olha, aqui na minha rua tem um problema, eu estou te mandando a foto aí, olha só. Ou pode gravar um vídeo, enfim, você participa junto com a gente, tá? É mais uma maneira de você interagir com a nossa produção diretamente aqui do Fenômeno A Vez do Povo. Se você quiser, pode ligar para o telefone do povo, 3377-9097, é o nosso telefone para você ligar agora, ao vivo, participar com a gente, entrar no ar no programa, fazer suas reivindicações, agradecimentos, sugestões, enfim, fique à vontade, participe sempre com a gente. Se quiser falar comigo, no 81229065, esse é o meu telefone, você pode ligar a qualquer hora e eu estou à disposição para te atender. Pode mandar suas mensagens, caixas postais, enfim, ligações, eu retorno todas e ligo para todo mundo, mando mensagem e retorno tranquilamente, tá bom? Participe sempre com a gente, porque afinal de contas, esse programa é feito para você, por você e com você. Muito bem. Quase que eu te pego. Foi, diretor, eu ia para outra câmera. Não peguei, não? Peguei. Peguei que eu ia para correr para outra, mas eu te peguei, para saber se você estava atento. Mas é o medo desse tornado que poderá vir, não é? Não é? Muito bem. Então vamos fazer de novo. Gente, nós temos todas as interações possíveis, porque esse programa é feito para você, por você e com você. Muito bem, diretor. Agora já está valendo aquele contra-chequezinho já gordinho, tá? Muito bem.
Tá vindo aí. Aquele velho banho de pipoca e tal. Muito bom. Tudo bem, tá certo, muito bom. Gente, olha, mas sem perder tempo, vamos direto às notícias. A Polícia Civil prendeu 3 homens acusados de estupro de vulnerável em São Sebastião. Entre os acusados do crime está o pai da menor, Cícero Paulino. Né? O Cícero Paulino, que estão vendo nas imagens aí, Cícero Paulino da Silva, de 52 anos, conhecido como Puxi. Além dele, foram presos José Valdo Pereira, o Pilunga, e José Aureliano dos Santos, o Zezé. Pra vocês terem ideia, essas três figurinhas aí, né? O Puxi, o Pilunga e o Zezé, de acordo com a Polícia Civil, Cícero Paulino estuprava o pai, a própria filha, uma garota de 15 anos, com os outros 2 acusados. Essas três bestas humanas que estão aí, 3 figurinhas aí, do amor, papel, pinico e o dito cujo mesmo, enfim, essas 3 figurinhas aí, esses 3 aprontavam. E o pior, com a conivência do pai da criança de 15 anos, que segundo informações da polícia, ela era abusada sexualmente desde os 9 anos de idade, tá bom? E esse crime ocorreu, inclusive, na residência da família e vinha acontecendo há pelo menos 6 anos com a conivência do próprio pai, né? Não sei se eu posso chamar de pai um monstro desse. A menina que apresenta distúrbios mentais, além de tudo, a menina tem problemas mentais. Quer dizer, olha a que ponto nós chegamos, não é? Eu acho que quem tem problemas mentais deve ser o pai. Safado também, sem vergonha, porque não tem respeito com a própria filha. Ah, pra você ter ideia, a garota contou em depoimento, que emocionou a todos, que o seu pai, além de abusá-la sexualmente, após consumir bebidas alcoólicas com os outros 2 homens, a obrigava a fazer sexo e também a cuidar dos afazeres domésticos. O crime só foi descoberto após denúncias de vizinhos. Vizinhos que já observaram algumas situações estranhas, né, e desconfiaram de alguma coisa e acabaram denunciando a polícia para que esses 3 vagabundos, sem vergonha, marginais, safados, que se aproveitaram de uma criança e estão aí rindo. Tem uma carinha que você está rindo aqui, né, ô vagabundo? Né? Pois é, não consigo nem identificar aqui quem é o pai, quem é. Aliás, não tem pai não, porque o pai que faz isso não é pai. Um pai que abusa da própria filha, do filho, seja de quem for, não pode ser chamado de pai. Tanto faz pai como mãe, não tem, não pode ser chamado. Porque que eu saiba, o pai é o protetor da filha. Todo pai que tem filha, ao contrário, é bastante ciumento, não quer nem que ela paquere, que ela namore, toma conta da filha. E não sexualmente abusando e ainda trazendo 2 compadres. Eu acho que ele deve ser gayzão. Deve ser. Pra poder depois alguém ir nele, ele deve dizer, não, vem com a minha filha, para depois ficar com... Só pode ser. Só pode ser. 3 vagabundos sem vergonhas que eu espero que queime no inferno, tá? Se a nossa legislação, se a nossa lei é frouxa, a lei divina não vai ser branda com 3 vagabundos sem vergonhas desses, irresponsáveis. E esse risinho aqui, amigão, eu quero ver se você vai rir assim, com essa cara cínica de vagabundo, quando pegarem você na cadeia, rasparem sua sobrancelha e mostrar a você o que é bom pra tosse. Aí eu quero ver se você vai rir, seu vagabundo. Tira essa desgraça daqui de dentro. E logo de manhã é ótimo, porque aí a gente já fica com o fígado já explodindo, né? Enfim, parece que botam de propósito, que é pra me matar mesmo, do coração, pra eu ter um infarto. Tá aí uma das coisas que me tira do sério, é gente safada que se aproveita de crianças, e principalmente quando o pai que deveria proteger a criança, ele é o primeiro a fazer as atrocidades com a filha e companhia limitada. Enfim, espero que apodreçam na cadeia, parabéns aos vizinhos, e é assim que tem que fazer mesmo. Quando sentir qualquer coisa estranha, liga pra polícia. Se não tiver nada, vai ser apenas uma batida policial. Não. Se tiver alguma coisa como teve, acaba 3 das grades. E eu espero que esse risinho de vagabundo cínico, desse safado aí, ele mude. Já deve ter mudado já na cadeia, porque começa a raspar logo a sobrancelha, né? Vira logo minha mulherzinha. Olha, a Polícia Civil prendeu na tarde de ontem Paolo Rossi, né? O nome é até italiano. Paolo Rossi Correia da Silva. Ele é acusado de roubos em Maceió e já havia sido preso no início do mês após ter sua imagem divulgada cometendo assaltos no centro da capital alagoana. Paolo havia sido liberado por não existir denúncia contra ele. A prisão de Paolo aconteceu em cumprimento a mandado de prisão expedido pelo juiz George Leão Omena, após representação solicitada pela delegada Paulo Messes.
né, Paula Mercês. Durante as investigações, 5 vítimas do assaltante já foram identificadas e prestaram queixa contra ele. Quem tiver sido vítima de Paolo deve denunciar na Polícia Civil pelo telefone 181. E deixa eu explicar por que é bom você denunciar. Se você não faz a denúncia, se você não faz as queixas, se você não faz o boletim de ocorrência, se esse vagabundo ou quem quer que seja for preso e não constar nada contra ele, ele estiver fora do flagrante, ele tem que ser liberado pela polícia. E volta para a rua rindo de mim, de você, para aprontar novamente. Então é importante, aconteceu, seja que ela roubou um grampo, vai lá e diz, olha, fui assaltado, roubaram isso aqui, tal. Tá? Até para que as estatísticas também comecem a ser mostradas da quantidade de roubos que nós temos. Senão, se você não faz nenhum boletim, você fica desguarnecido. E quando o bandido for preso, não vai pesar nada contra ele. Quanto mais a gente tiver subsídio para que ele fique mais apodreça atrás das grades, melhor. Vamos lá, que hoje o dia tá que tá, diretor. Olha, uma operação da Polícia Militar prendeu em flagrante ontem na Gruta de Lourdes o mototaxista Rafael Saturino da Silva. Ele é acusado por tráfico de drogas. Só para vocês terem ideia, ele transportava 2 quilos de maconha e estava acompanhado por um menor de 15 anos, que também foi apreendido, né? No momento da prisão, Rafael Saturino, ele disse que não tinha conhecimento da droga e que apenas prestava serviço de mototáxi, né? Enfim, a droga foi encontrada na bolsa do adolescente, que também negou o crime e disse que foi paga, inclusive, pelo mototaxista para assumir a responsabilidade. O que está acontecendo? O mototaxista diz, ao ser parado pela polícia, está dizendo o seguinte: não, eu cheguei lá, aí eu estava parado, eu sou mototaxista, a pessoa pediu para fazer a viagem, ela montou aqui atrás, eu fui embora e tá, tudo bem. Aí a polícia pergunta: e você, adolescente, e você? Foi que houve aí? Não, eu não tenho nada a ver. Foi ele que disse que me dava um dinheiro para que eu viesse com ele aqui. E caso aparecesse a polícia, começou menor, que eu assumisse. Mas não é meu, não é minha não a droga, é dele. Enfim, a polícia sabe muito bem distinguir quem está mentindo e quem não está. E tem aquela conversa psicológica, não é? Tranquila, lá no cantinho, né? Aquele bate-papo legal, aquele cafezinho, não é? E daqui a pouquinho ele vai dizer realmente quem é que tem culpa, seja o menor, seja o maior, seja o gigante, seja o anão, seja quem for, não é? Essa história também de proteger demais, também, porque é menor, tem essa conversinha também, e aí fica um bando de maloqueiro pintando o set aí também e matando o povo, roubando e ficando por isso mesmo. Por isso está essa discussão agora da maioridade penal. É para 16, é para 14, para 0, para 2. Eu sou a favor, como fazem nos Estados Unidos. Dependendo do crime, se for hediondo, for de gravíssima situação, que ele seja punido, pode ter 2 anos de idade. Enfim. E vamos que vamos, diretor. Gente, olha, e ontem, a gente sabia que ia ser polêmico, nós trouxemos a entrevista aqui, lá direto da Almages, né, com o grupo do Brasil Livre, também do Vai às Ruas, não me falha a memória, né? Indo à rua, então um nomezinho assim, enfim, não me lembro agora, os dois movimentos que foram lá presentes, Vem para a Rua, um movimento que estava vestida a camisa e conversando com a nossa repórter Meline Lopes, a minha amiga Maria Tavares, né? Advogada e professora também, e o magistrado, doutor Sandro Augusto, né, que ontem conversava na matéria sobre a questão da 17ª vara, a grande polêmica, a falta de informação, muitas vezes, de alguns legisladores, de algumas pessoas, em relação à importância da 17ª vara. Né? E a votação dos vetos do governador Renan Filho em relação ao projeto de lei da 17ª vara criminal foi novamente adiado. Tá? Para vocês terem ideia, os integrantes da Comissão de Constituição e Justiça, né, da Assembleia Legislativa de Alagoas apresentaram na reunião do colegiado de ontem o pedido de vistas coletivo sobre os vetos ao projeto. Com isso, a emissão do parecer sobre a matéria fica adiado até a próxima semana. O projeto original sofreu mudanças após a Assembleia Legislativa aprovar 2 emendas aditivas que, segundo representantes do direito, enfraqueceram a atuação da vara especializada em combater o crime organizado. Na tarde de ontem, os integrantes dos movimentos Vem para a Rua e Brasil Livre também estiveram na Assembleia Legislativa para cobrar dos deputados a manutenção dos vetos governamentais às emendas aditivas que limitam a atuação da 17ª Vara Criminal. A expectativa é que o projeto volte para a pauta de votação na próxima semana. E é o que a gente espera que aconteça, não é? Estão aí as imagens que vocês estão acompanhando nesse exato momento, foi imagens feitas ontem, não é?
dos deputados que se debruçavam e houve discussões mais calorosas, enfim, não é? Para que cada um tenha o seu, cada um tenha o seu posicionamento. Uns concordam que a 17ª vara deve continuar sem mexer em nenhuma vírgula, mas há aqueles também que acham que ela deve ser contida e algumas supressões foram colocadas, algumas emendas, enfim, deixando-as enfraquecidas, fazendo-a como se fosse uma comissão, né, ou um colegiado comum, como nós já temos. Enfim, vamos torcer que os representantes que a população, né, colocou lá consiga realmente fazer o melhor para todos. E há uma frase espetacular: quem não deve, não teme. Se você está fazendo tudo certo, pouco importa se ela vai ter uma grande força de investigar qualquer que seja a situação. Quanto mais órgãos e colegiados investigando as irregularidades, melhor. Mais nós teremos pessoas que conseguirão andar na linha e deverão andar na linha. É um direito andar na linha, tá bom? Então a gente torce que as coisas aconteçam da melhor maneira possível e a sociedade em si, enfim, como todo, está atenta, né, a toda a situação. E nós vamos acompanhar também aqui, tá bom? Muito bem. Olha, o dono da fábrica de fogos de artifício que explodiu na cidade de Bateguara, ele pode, inclusive, responder por 5 crimes. O inquérito policial foi concluído e entregue ao Ministério Público de Alagoas. De acordo com o delegado do caso, Igor Diego, a Polícia Civil pede o indiciamento de Edberto José da Silva por homicídio qualificado, lesão corporal grave, pelos crimes previstos no artigo 242 do Estatuto da Criança e do Adolescente, por entregar, de qualquer forma, a criança ou adolescente explosivos, né? Além desses, Edberto também pode ser indiciado por crimes ambientais e o comércio irregular de produtos perigosos ou nocivos à saúde humana. O MP, que é o Ministério Público, deve agora analisar o inquérito e, em caso seja condenado, a pena pode chegar até 51 anos de reclusão. A explosão na fábrica de fogos clandestina ocorreu no último dia 25 de março, deixou uma pessoa morta e outra ferida, entre eles um adolescente, né? E a gente sabe que isso acontece em vários locais. São João se aproxima, consequentemente, muitos locais inadequados e sem nenhuma regulamentação, não é? Estão sendo colocados para que pólvora sejam feitas ali, aquelas traques, as bombinhas, causando isso um risco muito grande para todos que estão ali, principalmente quando se colocam adolescentes, jovens que não têm experiência alguma, não é, para mexer com explosivos. Enfim, vamos torcer que com essa lição, infelizmente, dolorosa e terrível, as coisas consigam se adequar e as pessoas agora comecem a ter respeito mais pela vida do que só pensar no dinheiro, tá bom? Vamos para o intervalo comercial, a gente volta já, não sai daí, tem muita coisa ainda no Fenômeno Uma Vez do Povo. Eu volto já. Estudar no mais bem estruturado Centro Universitário de Alagoas faz toda a diferença. Vestibular SESMAC. Escolha o seu curso e faça a diferença. Acreditar nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Dr. Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503 RQE 1874. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo.
Você sabe qual o papel da Câmara Municipal? Atender as demandas da população através dos vereadores. O melhor jeito de fazer isso é falando diretamente com você. Para isso, a Câmara possui diversos canais que facilitam a sua participação nas muitas melhorias que podemos realizar juntos. Acesse nosso site, fale com a ouvidoria ou participe pessoalmente das sessões ordinárias e audiências públicas. A Câmara quer transformar a capital e com a sua participação a cidade muda mais rápido e melhor. Câmara Municipal de Maceió. Estudar no mais bem estruturado Centro Universitário de Alagoas faz toda a diferença. Vestibular SESMAC. Escolha o seu curso e faça a diferença. Somos a maior rede de atendimento do Norte e Nordeste, porque você merece saúde onde estiver. Em Maceió, o Apivida não para de crescer. O Hospital Maceió em breve receberá a nova hemodinâmica, reestruturação das emergências adulto e pediátrica, além de inaugurar um novo padrão de hotelaria na região. A unidade já conta com UTI neonatal e tomografia de última geração 24 horas. Apivida, saúde para você crescer mais. Estamos de volta com o Fenômeno A Vez do Povo aqui pela sua TV Mar, canal 25 na NET. Olha a hora, coloca a hora, anãozinho, já que você chegou agora, coloca a hora, por favor. Muito bem, está aqui a horinha, né? 10 horas e 47 minutos, muito bem. Anãozinho chegou agora, deu um abraço aqui no nosso amigo Antônio, pé grande, não é? Abraçando, como o Antônio é grande, o anão fica numa altura bastante perigosa. Mas do jeito que ele veio, correu o Antônio, abraçou o Antônio, chegou até, deu uma puxada assim, né, Antônio? Agora vá trabalhar, por favor, e cumprir suas horas, que você chegou atrasado, viu? Tá bom. Gente, olha, uma reunião na tarde de ontem discutiu a situação dos ciclistas na Avenida Fernandes Lima, lá no bairro do Farol. Quem precisa ou opta por utilizar a bicicleta reclama que depois da implantação da faixa azul, a situação ficou ainda mais crítica, sobretudo porque não há respeito por parte de motoristas de transporte coletivo. Isso é verdade. O encontro que ocorreu no Ministério Público Estadual, lá no bairro, no Barro Duro, foi realizado pelo promotor de justiça, Flávio Costa, que reuniu representantes de grupos de ciclistas e membros da Superintendência Municipal de Transporte e Trânsito, que é a SMTT, para discutir que ações serão realizadas para resolver o problema. Recentemente, o grupo ingressou com a representação contra a Prefeitura de Maceió para que seja cumprido o artigo 201 do Código de Trânsito Brasileiro, que obriga o motorista a passar a 1,5 metro de uma bicicleta. O resultado foi que o número de acidentes, atropelamentos e colisões tem sido registrado no local. Segundo o promotor, atualmente 4 mil ciclistas utilizam as avenidas Fernandes Lima e a Durval de Góes Monteiro. Para tentar resolver o problema, a SMTT se comprometeu em realizar uma campanha educativa com o objetivo de orientar motoristas de ônibus para o cumprimento da legislação de trânsito. Então está aí a reunião que aconteceu ontem no Ministério Público, está aí o doutor Flávio Costa, promotor, né, do Ministério Público, para poder conversar também com representantes, né, enfim, de grupos, né, de ciclistas, né, está aí, Experimenta uma Vida Sem Trânsito, bike, né, tem a cicletada, enfim, todos aí que têm envolvimento com bicicletas, que gostam de utilizar as bicicletas, né, até porque é saudável, econômico, né, enfim, é ecologicamente correto, mas nós não temos ainda aqui locais dignos para que os ciclistas possam trafegar com suas bicicletas com segurança. Para vocês terem ideia, na faixa azul, caso um ciclista divida a faixa azul com ônibus,
não se tem esse espaço que é dado como espaço de segurança de 1,5 metro. Praticamente ele será esmagado pelos coletivos. Como acontece muito, o motorista muitas vezes não presta atenção, outros às vezes, até por, não é por maldade, mas às vezes leva um trancão de um carro, vai mais para cá, acaba indo para o mais frágil, que é a bicicleta, como nós já vimos vários acidentes, inclusive, infelizmente, com mortes, né? Vamos torcer que os nossos ciclistas, e todos nós somos também pedestres e ciclistas, em algum momento, possam ter o seu espaço, né? Várias rodovias estão sendo construídas, estão sendo reestruturadas aí, que seja pensado, sim, um espaço exclusivo com segurança para essa categoria de ciclista que cresce e cresce muito, principalmente na parte alta da cidade, onde muitos utilizam, inclusive, para trabalho. Para vocês terem ideia, entre 6 e 7 da manhã é uma loucura na Avenida Menino Marcelo, a antiga Via Expressa, né, até a Durval de Góes Monteiro por ali, a quantidade de pessoas que utilizam a bicicleta para ir e voltar, o pessoal da Construção Civil, enfim, muitas bicicletas. E que correm riscos todos os dias. E às 5h30 da tarde, na volta para casa também, o mesmo fluxo bastante complicado naquela região, correndo-se riscos sempre, né? Então é importante essa discussão, tá bom? E, gente, olha, daqui a pouquinho eu vou conversar também com o Rafael Pereira, que é publicitário, tá bom? Daqui a pouquinho vamos bater um papo com ele, saber mais detalhes sobre um assunto muito importante e interessante. Os comerciantes instalados naquela Avenida Comendador Leão, lá no Poço, eles estão preocupados, inclusive, com a instalação da faixa azul a partir do dia 1º de junho agora. Eles temem que o comércio sofra com a mudança. O Fernando Palmeira foi lá até o local para saber qual é a bronca, qual é o medo e o que está acontecendo. Vamos saber, vamos lá. Definitivamente, a faixa azul chegou a Comendador Leão e Avenida Dona Constança, entre o bairro do Poço, Jatiúca, Cruz das Almas, etc. Aqui, os comerciantes locais, inclusive diretores de escolas, estão divididos em opiniões. Alguns dizendo que é muito prejudicial, que atrapalha, inclusive, o acesso aos carros de clientes, ao estacionamento. Ou dizendo que nem tanto, que é importante, vai dar celeridade ao transporte coletivo urbano de nossa capital, principalmente na região da área baixa da cidade, como é o caso aqui do Poço Jatiúca adjacências. Mas estou aqui ao lado de um usuário de bicicleta. Ele usa a bicicleta, trabalha, ele faz entrega e diz que isso pode trazer, além de todos os riscos e prejuízos que a bicicleta sempre sofre no trânsito de Maceió, você acredita que a faixa azul pode trazer acidentes e problemas para vocês? Não, acho que a vida é bicicleta mesmo, porque eu entrego dia a dia bicicleta. Aí a gente está arriscado isso aí. A velocidade que o ônibus vem, às vezes, não dá para perceber a bicicleta. Não, às vezes não percebe, aí quando vê que não, está em cima da gente. Não respeita o ciclista? Não, não respeita não. E no caso de você entregador de material, de produtos aí, de mercadorias, fica coisa mais difícil e perigosa? Fica complicado mais, complicado para a gente. Bom, Domingos de Aquino, como é que fica a situação da faixa azul para quem tem comércio aqui na Comendador Leão? Para nós, enquanto comerciante na área aqui da Comendador Leão, não vai interferir muito, porque a maioria das lojas tem estacionamento, né? Mas há uma outra área, como o segmento da Avenida Constança, que vai haver assim, um certo tipo de... vai prejudicar os comerciantes, porque eles não têm muito onde estacionar as lojas deles, né? Estacionam na rua. E com isso deve interferir no comércio um pouco. Quanto para o pessoal usuário do transporte urbano, o ônibus coletivo, vai assim facilitar em muito, porque vai fluir mais rápido, consequentemente o funcionário vai chegar mais cedo em casa, mais cedo no trabalho. Agora, quanto aos carros comuns, pode haver um afunilamento e isso prejudicar um pouco, né? O andar da carruagem. No caso de estacionamento, um pouco de cuidado, porque afinal de contas, essa faixa azul, essa via exclusiva para ônibus, a velocidade muitas vezes do ônibus faz com que não haja tempo, talvez, de uma manobra segura com esse movimento. Já tem ocorrido lá na Fernandes Lima, né? Alguns abarroamentos, né? Bate um carro, o outro entra sem perceber que o ônibus vem, bate, esse tipo de coisa, né? Tem que haver muito cuidado, redobrar a atenção. Apenas essa preocupação com a atenção para quem vem estacionar fazer essa manobra, né? Exatamente isso. Faixa azul, que é bom que saliente, tem a aprovação da grande maioria dos maceuenses, principalmente aqueles que têm a necessidade de usar o nosso sistema coletivo de transporte urbano de nossa capital. Mas, para aqueles que transitam numa via como aqui, a Comendador Leão, ou mesmo Dona Constança, que é uma via mais estreita ainda, o estreitamento, porque é uma faixa da via a menos,
para o já conturbado e volumoso trânsito de nossa capital. Aqui da Comendador Leão, com as imagens do Flávio Santos, Fernando Palmeira para a TV Mar, canal 25 da organização Arnon de Melo, na NET. Muito bem, tá aí então a bronca de algumas pessoas e o ciclista ali. O ciclista ali fala rápido pra caramba, né? Se ele pedalar como ele fala, ele deve chegar em 2 minutos nas suas entregas, né? Que o Fernando perguntou a ele, e a questão da bicicleta, como é que tá? Uma pressa impressionante. Mas ele está preocupado pelo seguinte, na Comendador Leão, ainda é uma pista um pouco larga e tem os estacionamentos que não vão atrapalhar, nem vão criar problema. Já a Dona Constança, por ser mais estreita, não é? E não ter espaço para estacionar, algumas lojas mais recuadas na Dona Constança tem-se o espaço que cabe 2, 3 carros. Mas a grande maioria das lojas, os carros paravam na rua, né? No, próximo ao meio-fio, desciam para fazer as compras nas lojas e voltavam. E agora? Como será? Já que a faixa azul, todo o lado direito ali será a faixa azul. Então não se pode parar carros nenhum ali, a não ser que você passe por cima do meio fio e pare dentro da loja, na calçada, por cima, se caso tiver. Eu creio que no lado direito, nenhuma loja tem estacionamento. Acho que só uma, que é de design ali, né? Se não me falha a memória, me parece que só uma que tem um estacionamento. Não sei nem se tem mais também, que eu passo às vezes muito rápido ali, não presto atenção mais, né? Mas enfim, vamos torcer que as coisas que cheguem. Agora, é necessário para que os nossos coletivos possam ter nesse corredor aí, né? Da Dona Constância, do Comendador Leão, Dona Constância e Companhia Limitada vindo da Fernandes Lima, muito mais velocidade, muito mais celeridade da sua origem ao seu destino, para quem utiliza o transporte público, né? Essa é a intenção da prefeitura, não é prejudicar nem criar problema nada, é apenas dar mais celeridade no transporte público para que os empresários possam também ter aí mais fluidez, tendo mais condições e não haver aquelas lutas para aumento de passagem, a confusão, isso, aquilo, outro, a pessoa que utiliza o ônibus para uma hora e meia num ponto. Então, quanto mais rápida for a viagem, melhor, e para que todos comecem a utilizar o transporte público. Isso é um sonho, não é? Que eu acredito que um dia possa chegar. É a gente poder utilizar o transporte público deixando nossos carros em casa, que é muito melhor você usar o transporte público quando se ele fosse realmente de qualidade, com toda a tranquilidade possível, porque você não tem que pagar estacionamento, não tem que estar preocupado com o seu carro que vai ficar parado em um lugar que você não conhece. Às vezes você é abordado pelo flanelinha que privatiza a rua, né? Tem lugar que você para e o cara já vem com um ticket. Aí, doutor, R$10 aí, ó, pra parar aí. Eu disse, mas aqui não é a rua? Não, mas eu trabalho aqui, eu tomo conta daqui, eu. Aí eu disse, mas eu vou lhe dar R$10, mas o senhor vai ficar aqui? Não, eu tomo conta, você toma conta só do meu carro? Não, é aqui mais 800 carros aqui. Eu disse, como é que você vai tomar conta do meu? Não, eu fico de butuca. Agora é o seguinte, se o senhor não quiser pagar, tudo bem. Agora, se chegar, tiver um arranhão, um vrido quebrado, ou o carro não estiver aqui, aí eu, ó, não tenho nada a ver. É assim que a gente, é ou não é assim que a gente é abordado? Né? E ele já vem com a flanelinha rodando, que é para dar, capaz de dar uma chicotada na gente, né? Tinha um que veio correndo, tropeçou, caiu a sandália, para variar, a sandália havaiana sempre solta as tiras, né? E aí ele veio correndo, aquela sandália havaiana que já desgastou aquela borrachinha de baixo, que tem um prego, lembra aquela que tem um prego assim? Pois é, ele tropeçou, caiu todo arranhado, veio para... tinha tomado todos. Eu tomar conta aí, isso, Júnior, tomar conta aí, isso, tá bom, tá, mas tem que pagar adiantado. Ele estava com um papelzinho já emplastificado, que era R$10. Aí eu falei, amigão, faça isso não. Esse R$10 para você tomar cachaça, né? Aqui é público, amigão. Se eu puder te dar uma ajuda, eu te darei, mas não é assim. Aí ele entendeu, foi para lá e tal, enfim. Mas não é fácil, não é fácil. Gente, olha, a revisão cadastral 2014 do Bolsa Família apontou que 10,3 mil famílias alagoanas beneficiadas pelo programa tiveram um aumento de renda. Desse total, 5.417 famílias superaram o valor mensal de R$154 por pessoa e saíram, R$150 por pessoa, e saíram da pobreza, deixando de ser atendida pelo programa. Além daquelas que deixaram o programa por sair da pobreza, outras 4.900 pessoas, famílias, declararam ganhos acima da faixa da extrema pobreza, caracterizando
caracterizada, inclusive, pela renda mensal de até R$ 77,00 por cada pessoa da família. Esses beneficiários começarão a receber um valor menor do Bolsa Família. Vejam que legal, nós estamos vendo que, graças a Deus, as pessoas que estavam em situação de extrema pobreza têm evoluído um pouco, têm conseguido ter um pouco mais de dignidade. E essa é a discussão. Eu entendo que muitas vezes, muita gente fala que Bolsa Família é bolsa esmola, é bolsa vagabundagem, é bolsa droga, é bolsa isso e tal, enfim. Mas claro que deveria ter, claro que deveria ter uma fiscalização ferrenha em relação ao Bolsa Família. Porém, só sabe da importância do Bolsa Família quem dividia comida com os urubus nos lixões. Tá? E que hoje podem, não estão morando em casa de luxo não, mas com R$ 130,00, com R$ 140,00, que tem que obrigatoriamente colocar seus filhos nas escolas, né, para que possam receber o bolso. Essa é a condição, e aí é uma coisa que eu acho que o governo federal deveria, junto com o governo do estado, com o município, juntos, fazer uma fiscalização grande para que essas crianças fossem rigorosamente acompanhadas nas escolas, para que condicionasse mesmo, já há o condicionamento, mas condicionasse com a fiscalização ferrenha da presença do aluno em sala de aula. Porque o que a gente escuta muitas vezes é que algumas pessoas têm o Bolsa Família, tudo certo, a matrícula é uma loucura, todo mundo quer se matricular, quer matricular seu filho, claro, para constar que ele possa contar com o Bolsa Família, mas depois de 2, 3 meses, há uma evasão imensa das escolas. Quer dizer, os alunos não vão mais para a escola. Quer dizer, quando chegam perto do recadastramento, eles voltam para lá para poder dar sequência. Então, era bom que fosse importante isso, para que os pais cobrassem de seus filhos e eles entendessem a importância dele na escola, tanto para o aprendizado e o futuro dele, como também do dinheirinho que recebe para ajudar no orçamento, na vidinha deles, do Bolsa Família. É só essa dinâmica e logística que precisa ser ajustada, mas a ideia é espetacular para quem foi esquecido durante muito tempo dividindo comida com urubus. Nós estamos vendo aí um crescimento e isso nos deixa bastante feliz, tá? Então é importante, só sabe quem passa, tá? Só sabe o que é fome e desespero quem passa, não é? A gente fala, mas quem sente na pele tem propriedade para dizer o quanto é difícil. Olha, a Prefeitura de Maceió inaugura daqui a pouco, né, diretor? Muito bem, diretor, daqui a pouquinho. Vamos fazer o seguinte, vamos para o intervalo comercial, nós não fomos para o intervalo, vamos para o intervalo comercial e a gente volta daqui a pouquinho trazendo mais informações aqui do Fenômeno da Vez do Povo. Não sai daí, eu vou dar um cascudo ali no nosso anão que chegou agora, já está perturbando ali, hoje que agarra a perna do nosso querido pé grande ali, o Antônio. Eu vou lá falar com ele. A gente volta já, não sai daí! Frutas, néctar de frutas Coringa, o melhor alimento líquido, néctar de frutas Coringa. Pêssego, uva, manga, goiaba, caju, laranja, é bom demais. Dois sabores light, uva e pêssego, seis sabores tradicionais, contém ferro e vitaminas A e C. Néctar de frutas feito pra você. Néctar de frutas Coringa, o melhor da fruta para a sua família. Estudar no mais bem estruturado Centro Universitário de Alagoas faz toda a diferença. Vestibular SESMAC. Escolha o seu curso e faça a diferença. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo.
Você sabe qual o papel da Câmara Municipal? Atender as demandas da população através dos vereadores. O melhor jeito de fazer isso é falando diretamente com você. Para isso, a Câmara possui diversos canais que facilitam a sua participação nas muitas melhorias que podemos realizar juntos. Acesse nosso site, fale com a ouvidoria ou participe pessoalmente das sessões ordinárias e audiências públicas. A Câmara quer transformar a capital e com a sua participação a cidade muda mais rápido e melhor. Câmara Municipal de Maceió. Estudar no mais bem estruturado Centro Universitário de Alagoas faz toda a diferença. Vestibular SESMAC. Escolha o seu curso e faça a diferença. Somos a maior rede de atendimento do Norte e Nordeste, porque você merece saúde onde estiver. Em Maceió, o Hop Vida não para de crescer. O Hospital Maceió em breve receberá a nova hemodinâmica, reestruturação das emergências adulto e pediátrica, além de inaugurar um novo padrão de hotelaria na região. A unidade já conta com UTI neonatal e tomografia de última geração 24 horas. Hop Vida, saúde para você crescer mais. Estamos de volta com um Fenômeno Uma Vez do Povo aqui pela sua TV Mar, canal 25 aqui na NET, tá bom? E, gente, olha, eu já agradecer aqui o carinho da audiência, das pessoas que estão nos assistindo, né? Todos o carinho, muita gente ali, né? Antônio, Marcos, José, o príncipe das trevas tem ali, né? Também que nos assiste. Eu perguntei a ele, por que príncipe das trevas? Não, porque eu sou um criolão danado, e o cara disse que eu sou bonito, então eu sou um príncipe. Ele é muito criativo ali, muito legal. Então, obrigado mesmo aí pelo carinho da audiência de todos vocês aqui, sempre com a gente, ligadinho com a gente aqui também no Fenômeno A Vez do Povo, tá bom? Obrigado de coração mesmo. Vamos tentar ver se o nosso Cisnil nos ajuda também aqui. É, Cisnil está difícil hoje, tá? Eita, diretor, Cis News hoje. Mas é assim mesmo, nós estamos ao vivo neste exato momento e a gente, convivemos com a tecnologia que pode, às vezes, nos dar algumas peças, né? Não é? Muito bem. Nós estamos com a nossa equipe ao vivo, é? Mas deixa eu dar esse recadinho aqui. Olha, a Assembleia Legislativa de Alagoas terá que repassar mensalmente todo o dinheiro que é retido do imposto de renda dos deputados e servidores públicos da Casa. A decisão da Justiça é fruto de uma ação civil pública ajuizada pelo Ministério Público Estadual, tá? Porque aquele parlamento não estava repassando à Secretaria Estadual da Fazenda o imposto recolhido. Imagina, hein, gente? Somente entre os anos de 2010 e 2014, aproximadamente 100 milhões de reais não foram repassados aos cofres do Estado. Mensalmente, cerca de 2 milhões são retidos na fonte e não chegam ao Tesouro Estadual, impedindo que o Poder Executivo invista tais recursos em políticas públicas, não é? Enfim, nós vamos ao vivo agora, o diretor. Nossa equipe está ao vivo nesse exato momento. Onde, meu querido Pé Grande? Deixa o Pé Grande sentar aí, senão eu não consigo enxergar aqui. Nós estamos na Avenida Silviana, na Ponta Verde. Olha só que legal, a imagem fantástica, pessoas parando para que o pedestre atravesse, não é? Está aí, Avenida Silvio Viana, na Ponta Verde, não é? Imagens do nosso cinegrafista Flávio Santos, não é? Mostrando nesse exato momento a movimentação aí da Avenida Silviana. É uma avenida, é na Pajuçara isso, né? Nós temos aí, acho que em torno de umas 5 faixas de pedestres, né? Nessa região aí, porque tem muitos turistas, muitos bares e restaurantes. E nós estamos aí agora mostrando exatamente nesse exato momento ao vivo a movimentação. Muito tranquila, inclusive, né? Para uma quinta-feira, está tranquila. Aí o Flávio mostrando aí essa imagem maravilhosa. Vê se ele mostra aí esse lado aí, muito bem.
Muito bem. Meu querido Flávio Santos, dá um giro aí de 360 graus para a gente tentar mostrar o marzão da Pajuçara aí, que é uma maravilha. Bom, tá aí a Avenida Silviana mostrando o outro lado, nosso amigo Flávio, que vai dar uma girada para tentar mostrar aí. Ele está mostrando movimento, né? Mas vai passando até um carro forte ali, ó. Olha só. Eita, que o Josiel... Perdão. Josiel viu aquele carro forte, chega e tremeu, né? Se o que tivesse ali dentro tivesse no meu bolso, né? Muito bem. Pois é, são imagens ao vivo nesse exato momento da Avenida Silviana, do nosso cinegrafista, repórter cinematográfico Flávio Santos, não é? Flávio, dá uma viradinha para o seu lado direito, tenta mostrar o marzão aí, ó. Olha lá, tem um cara tirando uma foto ali, o que é aquilo? Tirando foto do carro, né? O que é isso? Ah, deve ser a vistoria do carro. Olha que coisa linda aí. Muito bem, meu querido Flávio Santos. Eita, que marzão maravilhoso. Aí, olha isso, o Flávio vai dar um zoomzão lá para chegar. Nossa, isso, Flávio Santos, corre lá, cuidado para não ser atropelado pela bicicleta aí. Muito bem, olha aí, vai mostrar as imagens desse mar espetacular, que aliás, as piscinas naturais da Pajuçara, o chamado a Piscina do Amor, não é? Onde havia reprodução dos peixes, me parece que não está mais liberada para visitação dos turistas, nem também dos nativos aqui de Alagoas, né, de Maceió. Então tá aí, imagem belíssima, né? Algumas pessoas aproveitando o tempo gostoso para fazer as suas corridinhas, não é? A praia maravilhosa, algumas pessoas ainda passeando, são os turistas que ainda estão na cidade aí aproveitando esse restinho de feriadão, não é? Porque como o feriado foi na terça, muita gente esticou até o final de semana. Muito bem, meu querido Flávio Santos, muito obrigado aí pelas suas belíssimas imagens aí, né? Imagens né, da Pajuçara, não é? Muito bem. Olha, e falando nisso, o Conselho Estadual de Proteção Ambiental, ele decidiu que a Piscina do Amor, como eu falei agora há pouco, localizada na enseada de Pajuçara, dessa praia belíssima que nós mostramos agora há pouco, não receberá mais visitas de turistas. O Fernando Palmeira foi ao vivo, está ao vivo, né? Está lá? O Fernando Palmeira? É? Não, ele ainda está se posicionando, né? Ah, ele está se posicionando lá então, para daqui a pouquinho nós vamos trazê-lo que dê as informações sobre isso, né? Pois é, mas a piscina natural que, veja bem, não é toda a piscina natural. Há um local onde os peixes se reproduzem, por isso que é chamada de Piscina do Amor, não é? Enfim, muito bem. Olha, gente, um homem foi... Daqui a pouco a gente vai trazer o Fernando ao vivo, enquanto a nossa equipe se posiciona, para trazer detalhes sobre essa situação dessa Piscina do Amor, que não terá mais visitação, para evitar que os peixinhos fiquem lá à vontade. Porque o cara está lá, amando. De repente você chega, dá um mergulho, pum, aí o peixinho, aquela coisa, aí não consegue, né, mais reproduzir. Você sabe disso, você está no local, local de amor, alguém solta uma bomba, ou pisa, ou bate na porta, a coisa não acontece. E aí você já veste a calça, aquela coisa, não vai reproduzir nunca. Então é por isso que eles estão tentando fazer isso. Claro que eu estou ilustrando com humor, mas é muito importante, né, para o nosso meio ambiente que... Que os peixinhos tenham o seu localzinho tranquilo, sem a perturbação dos visitantes, né? Porque aí tem gente que mergulha com tudo, né? É aqui, sabendo que ali é o local do amor. E dá aquele mergulho, tibu! Aí os peixinhos, olha, não fica um. Olha, um homem foi preso em flagrante após furtar uma residência ontem. Isso aconteceu no Benedito Bentes. Segundo a polícia, Adriano Bruno da Silva Lima, de 22 anos, ele foi flagrado e acabou sendo agredido pela população. O crime aconteceu na tarde de ontem, a residência foi arrombada e foram furtados. Uma televisão de 32 polegadas, será que foi a daqui? Não, foi não. 32 polegadas, um aparelho de som e um DVD, o girafa morre de rir, né? O Adriano Bruno foi preso em flagrante e levado até a central de flagrantes, né? Quer dizer, é a turma que está vivendo agora roubando tudo que pode, né? Arromba casa, pula e tal. E a população, quando pega, companheiros... Infelizmente, a gente sabe que fazer justiça com as próprias mãos não é certo, não é legal, mas a população, no momento, no calor da emoção, quando dizem, é o ladrão, aí a galera quando pega para soltar só a polícia e às vezes o bandido torce que a polícia chegue antes que ele seja morto, inclusive, pelos excessos de violência da própria população que se defende como pode. Não é uma pena, não é uma pena, continuo dizendo, justiça com as próprias mãos é um grande perigo, tá bom? Muito bem, grande perigo mesmo. Por isso que a gente tem que ter muito cuidado e evitar. O ideal é que se chame a polícia mesmo e a gente evite fazer qualquer que seja a situação, tá bom? Muito bem.
Nosso querido diretor, me oriente aí. Nós estamos com a equipe ao vivo se posicionando, né? Muito bem. Gente, falando em relação à educação, a greve dos professores da rede municipal, que foi deflagrada ontem, né, no dia 22 de abril de 2015, os professores acabaram cruzando os braços, decretando ontem a greve, e começaram a percorrer as escolas da capital, divulgando a paralisação. A Meline Lopes foi até lá e vai trazer as informações de como é que ficou toda essa situação. Vamos ver. Foi deflagrada nesta quarta-feira a greve dos servidores municipais de ensino, deixando mais de 55 mil alunos sem aula desde ontem. Para falar sobre o assunto, eu tenho ao meu lado Célia Capistrano, ela que é vice-presidente do Sinteal. Vocês estão neste momento aqui na frente dessa escola no bairro da Levada, realizando alguns atos, panfletagem, trazendo cartazes, informando aos alunos e à comunidade o porquê da greve, Célia. Bom dia, pois é, nós estamos na greve por falta verdadeiramente de uma proposta que nós possamos levar para os trabalhadores e trabalhadoras avaliarem a proposta. Nós já tivemos várias assembleias, desde janeiro, que nós encaminhamos ofício para a administração municipal. Nossa data base é janeiro e a prefeitura insiste em só querer negociar a partir de maio, depois do primeiro quadrimestre. A categoria não quer mais esperar, porque nunca se teve uma negociação tão difícil quanto a negociação desta campanha salarial. De janeiro para cá, já são quase 4 meses. O ano passado a gente teve dificuldade também, porque quando foi implantado, ficou um resíduo que veio ser pago o restante depois do final do ano, já em fevereiro. Então a categoria perde a credibilidade quando as negociações fluem e não tem resultado, e quando tem resultado, ainda não cumpre-se os prazos. Portanto, a categoria deliberou na última assembleia do dia 14, deixando mais de 72 horas, quase 100 horas para poder deflagrar a greve, que foi a partir do dia 22. Nós esperamos que os gestores municipais, o prefeito, a secretária, todos os gestores municipais, a Secretaria de Finanças e de Planejamento, dêem uma resposta, porque a greve não interessa a ninguém. A greve não faz bem, mas é o último recurso que a gente coloca em prática, que usa quando, porque não está fluindo a negociação. Flui o diálogo, não posso dizer que a gente não tem diálogo com a Secretaria da Educação e com a administração, mas é preciso um resultado. Nós não podemos ficar sem ter minimamente uma proposta para iniciar a proposta. Vamos começar aqui, aí a gente leva a proposta para a categoria, para que a categoria delibere. Portanto, nós esperamos agilidade por parte da prefeitura, compromisso com os filhos da população alagoana, que afinal de contas, todo gestor tem que estar atento, principalmente nas políticas públicas, o que é básico para a população, que é a educação. Então, sem a educação, nós não podemos esperar melhorias em nenhum município e nenhuma cidade. Célia, além desse reajuste de vocês de 13,01%, quais são as outras reivindicações? Como eu vi, melhor estrutura, são uma série de reivindicações que vocês fazem à gestão municipal. Condições de trabalho, isso é eminente. Quase todas as escolas fazem essa reclamação. Mas fora isso, fora a falta de valorização dos trabalhadores, de reconhecimento do direito dos trabalhadores, mudança de nível, mudança de classe, progressão de 3 anos, de 2010, tem gente que terminou o nível superior em 2010, ainda não teve a sua mudança de nível médio para nível superior, porque essa prefeitura é morosa demais. Tem mais de 500 processos em curso e tem 230 processos concluídos e a prefeitura não tem sequer um planejamento para começar a implantar, seja cada 100, tem um planejamento para implantar cada 100, mas do planejamento do papel não passa. E a categoria verdadeiramente fica desacreditada, vê seus direitos sendo negados. Portanto, a categoria junta a insatisfação com a morosidade em não negociar, a categoria tem vários motivos
motivos para hoje ter deflagrado a greve a partir de ontem. E ainda tem a questão também muito reclamada por vocês dos estagiários substituindo os profissionais. Que é outro absurdo, é pegar um estagiário, nada contra a pessoa do estagiário, o profissional que está lá necessitando estagiar. Mas o próprio nome já diz, é estágio supervisionado por um profissional que trabalha naquela sala de aula. E não você pegar várias salas de aulas e entregar para os estagiários, ministrar aula como se fosse professor. É um crime que se comete com o filho da sociedade alagoana, com o filho do trabalhador, que paga imposto e quer ver o seu imposto revertido em qualidade de educação, em políticas públicas, verdadeiramente com a responsabilidade devida. Nós não podemos permitir, entramos com a reclamação do Ministério Público, o Ministério Público deu 60 dias para que o município resolva, e aí, como o município passa 3 anos prometendo fazer um concurso, não fez o concurso, agora fez um concurso intermédio, um concurso seletivo, uma seleção rápida, não um concurso verdadeiramente para ficar com vínculo, um concurso temporário para colocar professor no lugar dos estagiários, quando nós já tínhamos feito várias reclamações, várias audiências, mostrando o prejuízo, e aí a gente está mostrando o prejuízo a quem já reconhece, porque a Secretaria de Educação sabe o mal que faz aos alunos quando colocam um estagiário para dar aula no lugar do professor. Tá, ok, muito obrigada pelas informações. Vocês acompanharam a entrevista de Célia Capistrano, que é vice-presidente do Sinteal. Meline Lopes com imagens de Valdemir Soares para a TV Mar, canal 25 na NET. Muito bem, então aí então as informações da Meline Lopes, né, com a vice-presidente do Sinteal, e as reclamações dos professores. Vejam como os nossos queridos professores são maltratados. Isso no Brasil inteiro, gente, é terrível, não é? Ela faz denúncias graves de que teriam sido colocados estagiários para dar aula, e como ela disse, nada contra os estagiários, mas é, como ela disse, um crime realmente você colocar uma pessoa que está ainda começando a ministrar, está ainda em fase de aprendizagem para ministrar aulas para os seus alunos. Consequentemente, o conteúdo será prejudicado, né, do recebimento do conteúdo daqueles alunos, não é? Enfim, a gente espera que haja aí um entendimento o mais rápido possível. Eles também reivindicam os 13,01% de reajuste salarial e outras reivindicações também da categoria, além dessa que foi citada, e a gente espera que a Prefeitura consiga, né, a secretária Nadez e toda o secretariado e a prefeitura de Maceió consiga se reunir com mais calma, explicar, mostrar os detalhes, os avanços, enfim, para que daí essa greve, enfim, se encerre o mais rápido possível. Não é bom para ninguém, greve não é bom para ninguém. É péssimo para o executivo, é péssimo para a categoria dos professores e pior ainda do que tudo para os alunos que ficam sem aula. Quer dizer, isso compromete o ano letivo, deixam vários alunos, são mais de, imagine, 55 mil alunos que vão ficar ociosos aí, né, já que já ficam ociosos da tarde, manhã, enfim, do turno que estuda, imagine agora ociosos os dois turnos, quer dizer, muito perigoso para momentos em que nós estamos combatendo e criando escolas em tempo integral para que os alunos possam ficar ocupados o seu tempo de manhã estudando, se for o caso, à tarde tendo aí cursos profissionalizantes e outras formações para que cheguem em casa apenas para descansar com a família e começar amanhã tudo novamente. Então, vamos torcer que as coisas se resolvam o mais rápido possível, entendo a situação da Prefeitura, no estágio, o Estado é difícil nesse momento, o Brasil passa por uma crise muito complicada e financeira em todas as prefeituras, mas é preciso sentar, dar satisfação, explicar para a categoria o que é que está acontecendo, abre-se o jogo e aí as coisas entram no entendimento e assim nós vamos torcer e, se Deus quiser, dar a notícia ainda aqui no programa hoje, se for possível, ou até amanhã, se Deus quiser. Vamos ficar aqui na torcida, tá bom? Olha, gente, nós vamos conversar agora. Eu estou em linha aqui no nosso telefone com um membro do Movimento de Combate à Corrupção, o Antônio Fernando da Silva, ele que é ex-funcionário também do Departamento de Estradas e Rodagens, o DER, e ele, inclusive, foi procurado por servidores do próprio órgão do DER sobre o pagamento de precatórios. Há uma informação de que todo
todos do órgão receberam os precatórios. E me parece que não é bem assim. Ele, como funcionário, ex-funcionário do órgão, e foi procurado para que talvez houvesse alguma irregularidade, ele quer explicar aqui no nosso programa, para que aí a gente consiga dirimir todas as dúvidas aqui, tá bom? Meu querido Fernando da Silva, o Antônio Fernando, que eu conhecido mais popularmente com todo mundo como Fernando CPI. Muito boa tarde, amigão. O que é que está acontecendo? Qual é o problema, amigo? Boa tarde, Wilson Júnior. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Mar. Nós somos procurados, em primeiro lugar, eu sou filho, sou ex-funcionário do BR e sou filho de funcionário falecido do BR, José Maria Xavier Silva. Nós somos procurados aqui no MPTE por alguns servidores que nos trouxeram informação que está correndo na cidade e os funcionários do BR que têm direito a precatório já receberam na sua totalidade e ninguém tinha mais nada a receber. Essa é uma informação que não procede. Eu peço aqui encarecidamente ao Tribunal de Justiça de Alagoas, esse órgão maior da Justiça Alagoana, que veja esse caso com carinho. Que mais de 60% a 70% dos servidores não receberam o seu precatório. Muitos estão impossibilitados de fazer o seu imposto de renda porque não receberam o recibo, não receberam o recibo, nem os próprios advogados. E estamos pedindo aqui nesse seu programa, que é de grande audiência aqui no nosso estado, que o Tribunal de Justiça se sensibilize, que olhe com carinho, essa situação. Existem pessoas doentes, pessoas que estão precisando receber esse dinheiro do precatório, que é um direito líquido e certo para pagar suas contas. E é um caso que tem que ser revisto, tem que ser atualizado e ver se resolve essa questão, não só do BR, como dos demais servidores públicos do estado de Alagoas que têm direito a receber. Era esse o meu papel aqui perante o seu programa, Wilson. Muito bem, Fernando. Olha, nós estamos também recebendo ligações de alguns ex-funcionários e funcionários também, perguntando como foi que surgiu essa informação, por que que esse boato está tão forte, né? E querem saber de você que estão nos assistindo agora, Fernando. Como é que é, Luiz? Tem telespectadores ligando para cá, que são funcionários do DR, querendo saber como esse boato surgiu, porque eles acham que pode realmente ter acontecido. Essa informação foi me repassada, que saiu em órgão da imprensa, dizendo que os servidores já teriam recebido esse direito. E é uma informação que não procede. Não estou aqui para atacar ninguém, só estou aqui pedindo encarecidamente que isso seja revisto, que isso seja olhado com carinho, porque os servidores do BR merecem toda a atenção, como também todos os servidores públicos, pessoas que dedicaram a sua vida com todo o amor, todo o carinho ao serviço público do estado de Alagoas e que agora tem esse direito a receber, entendeu? Tem que ter esse direito a receber. Peço aqui à presidência, ao Tribunal de Justiça, a esse colegiado de juízo, que olhem com carinho e procurem resolver essa questão, porque muitos pais de família, muitos filhos de pessoas falecidas, como também o meu próprio caso, entendeu? Estão à espera desse direito. Muito bem. Fernando, só para concluir, que as ligações começaram a chegar aqui para o nosso programa, querendo saber o seguinte, esses precatórios já começaram a serem pagos a algumas pessoas ou não? Foram pagos a alguns, e depois parou. E toda essa gama de pessoas que estão no processo estão aguardando a ordem de pagamento. Então, o cronograma de pagamento para poder receber esse direito. Tá? Eu sei que existem milhares de pessoas, não, eu quero aqui ser bem claro, eu estou falando em prol dos servidores do BR, mas eu faço questão de frisar que olhem com carinho todos os servidores do nosso estado. Né? Todo servidor do nosso estado que tem esse direito, que já ganha um salário irrisório, né? Já ganha um salário irrisório. Um salário, pessoas que dedicaram a sua vida com 30 anos, 20 anos de serviço, ganhando um salário irrisório. E olhem com carinho, que muita gente depende desse dinheiro para pagar dívidas que estão aí com pessoas doentes, de imóveis, com médicos e etc. Né? Eu espero, Wilson, que esse meu que ele seja ouvido e que eu tenho certeza que a presidência do Tribunal de Justiça, a pessoa do presidente do
Tribunal de Justiça, o Washington Luiz, ele vai olhar isso com carinho e com certeza essa situação será resolvida, Wilson. Muito bem, Fernando, muito obrigado. Você conseguiu congestionar as nossas linhas aqui. Muita gente lhe dando os parabéns por você ter trazido esse assunto aqui e conseguiu. Muito obrigado, Wilson. É um prazer ter falado no seu programa. Alagoas, você é um exemplo de apresentador. Alagoas merece pessoas da sua equipe. Estarei sempre aqui à sua inteira disposição e de toda a imprensa alagoana. Muito obrigado, meu querido Antônio Fernando da Silva, que é membro do Movimento de Combate à Corrupção, dissipando aí todas as dúvidas. Muito obrigado, Fernando. Muito obrigado pela sua participação e pela confiança aqui no nosso programa. Vocês observam que os nossos telefones acabam se congestionando, inclusive quando o Fernando estava falando. Já tinha gente já passando já para cá, não é? Enfim, então é importante que essa informação do Fernando, porque conta, né, explica os detalhes, porque às vezes tem um boato. Recebe às vezes 10, 15 pessoas precatórias e outros aí, todo mundo recebeu, eu não recebi ainda, aquela folia. Claro que todos são merecedores, né? Mas existe também uma questão de condicionamento de quem poderá receber primeiro, são aqueles casos mais graves, pessoas que estão doentes, com doenças degenerativas, com câncer, tem uma série de regulamentações, né, para poder de regulamento para que seja feito o pagamento do precatório. Vamos torcer que todos consigam no final receber os seus direitos, que é o que a gente mais torce aqui para todos, tá bom? Muito obrigado então ao nosso querido Fernando, que entrou ao vivo e esclareceu algumas dúvidas, tá bom? Muito bem. Gente, olha, o Conselho Estadual de Proteção Ambiental decidiu que a Piscina do Amor, como eu falei, localizada na Enseada de Pajuçara, não irá receber mais visitas de turistas. O Fernando Palmeira está lá no local e vai saber detalhes, vai explicar para a gente os detalhes do porquê dessa não visitação na Piscina do Amor. Fernando Palmeira, muito bom dia. Com você, companheiro. Aqui um abraço, Wilson Júnior, para você, para todos os nossos queridos amigos, ouvintes, telespectadores, todos que estão nos acompanhando sempre através da TV Mar. Nesse momento estamos aqui ao vivo, nessa beleza denseada entre Pajuçara e Ponta Verde. E uma pergunta que eu já lanço aqui para você, Wilson, e para os nossos telespectadores. Vocês já ouviram falar das piscinas naturais aqui da Pajuçara, piscinas naturais de Maragogi, de Ipioca e tantas outras. Mas já ouviram falar da Piscina Natural do Amor? É, o amor existe, é lindo, e a Piscina Natural do Amor também. É tão linda que o IMA quer exatamente tornar uma área que seja de preservação. Estou aqui ao lado de Ricardo César, que é coordenador de gerenciamento costeiro do IMA, e ele vem nos falar exatamente sobre a beleza dessa Piscina Natural do Amor, em que quer se fazer aqui uma zona de exclusão. Uma proposta apresentada pelo Conselho de Preservação Ambiental. Como é que essa piscina, onde é que se encontra e por que preservá-la? Palmeira, é o seguinte, nós temos uma demanda de uso muito grande pelas áreas recifais aqui da Enseada Pajuçara. E os recifes de corais são áreas de relevante importância ecológica. Então tem uma biodiversidade muito grande. A área da Pajuçara, a Enseada da Pajuçara, nós temos um grande recife, que é aquele recife que fica do lado do porto de Maceió, onde está a piscina da Pajuçara, que hoje é usada pelos jangadeiros. Essa não vai ser afetada. No meio nós temos essa piscina, que é chamada de Piscina do Amor, e do outro lado o recife da Ponta Verde. As duas extremidades, ela hoje tem um uso bastante intenso. E nós realizamos estudos técnicos e comprovamos que há um declínio já da vida, da biodiversidade nesses ambientes, em função desse uso intensivo. Que foi que esses estudos chegaram à conclusão? Era necessário criar uma zona de exclusão para que esses ambientes, esses organismos se recuperassem nessa área e migrassem para esses recifes adjacentes. E aí a vida voltasse a essas áreas hoje que estão bastante degradadas. Esse é o objetivo. E também preservar esse recife, porque ele tem uma função também muito importante na dissipação da energia das ondas. Porque com maré alta, boa parte da Pajuçara nós já perdemos pelo processo erosivo. E se esse topo recifal ele baixar, consequentemente teremos um aumento desse processo erosivo na costa. E além do mais, esses recifes, é bom que a população saiba que são organismos vivos, não são pedras. São estruturas de esqueleto de animais vivos. Agora, 42 hectares dessa área significa apenas a Piscina do Amor ou compreende todo o setor aqui? É, compreende a Piscina do Amor somente. Tem uma parte dela, quando a maré baixa muito, que fica imersa, né, que aparece, e tem uma parte submersa. Essa área compreende a Piscina do Amor em si, essa área recifal, e mais que a gente vai dar uma distância de 30 metros como área de proteção. Então, não vai atingir de jeito nenhum
A piscina da Pajuçara nem o Recife da Ponta Verde. A piscina da Pajuçara era bastante usada. Já está tão degradada que não merece mais atenção ou não está correndo esse risco? E por que a piscina do Amor essa interdição? Porque a piscina do Amor, realmente, ela como é um pouco mais isolada, ela está bem mais preservada. A piscina da Pajuçara, esse uso intensivo, né, com o turismo, a gente reconhece também a importância do uso do turismo e a gente busca orientações de preservação dela. Tanto é que nós temos programas específicos para a piscina da Pajuçara. Tanto temos a sinalização para fundeio das embarcações, para não lançar âncora sobre os recifes, que quebrava esses recifes. Para se ter uma ideia, tem espécie de recife que cresce 1 centímetro ano. Quando se jogava uma âncora e puxava, quebravam 10, 20 centímetros. Quer dizer, para recuperar aquele recife eram 20, 30 anos. A gente tem programa específico, temos um programa Conduta Consciente em Ambientes Recifais, que a gente orienta também os usuários e os jangadeiros. Então, há programas específicos para a piscina da Pajuçara. Está degradada? Tá, mas dá para manter um nível de preservação. A piscina da Ponta Verde é outra muito próxima, a gente encontra até gente de bicicleta andando sobre os recifes, porque ela é colada à costa. Então a gente quer que essa piscina do Amor seja uma área de recuperação da biodiversidade e que esses animais migrem para essa outra área, recuperando tanto a parte de beleza cênica, ecológica e também a pesca. Eu sou Marcelo Enson, conhecia a piscina do Amor. Aí você me traz essa informação, desde quando ela foi descoberta, batizada, e essa preocupação de preservá-la começou quando? Olha, começou em 2010. O IMA, junto com a Universidade Federal de Alagoas, na época era o Centro de Ciências Biológicas, professor Gabriel Le Campion, professora Mônica Dorigo, nós realizamos uma série de estudos, fizemos outro estudo junto com a Petrobras também, que financiou, e aí a gente constatou o declínio da fauna associada a esses ambientes recifais, tanto da fauna como dos bancos de algas, em função desses usos intensivos. E uma das áreas que apresentava uma melhor qualidade era essa área, Piscina do Amor. O nome Piscina do Amor são jangadeiros que fazem o passeio à piscina que chamam e nós resolvemos manter esse nome. É porque, como ela é uma área mais isolada, alguns jangadeiros faziam um passeio específico para lá. Os gondoleiros de Maceió. Pronto, os gondoleiros de Maceió. Então, eles entravam. É uma área que não tem uma acessibilidade tão fácil como a piscina da Pajuçara. Só precisa entrar com maré ainda com água, deixar baixar e ficar preso lá. Então, só sobe, só sai quando a maré volta a encher. Né? Então, é uma área de uso bastante restrito dos jangadeiros. Isso não vai afetar de nada a comercialização turística aqui da Pajuçara. Agora, preservar essa área apenas agora, uma minuta depois de um relatório do SEPRAN, para poder, então, se fazer valer toda essa proteção. Nós temos um conselho aqui no estado, que é o Conselho Estadual de Proteção Ambiental, que é o SEPRAN, que é um conselho representativo da sociedade civil, ao governo, e aí a gente entendeu, o IMA poderia fazer isso como portaria, como instrução normativa, mas a gente achou melhor levar isso para o conselho para legitimar, né, para que a população participasse. Então, está no SEPRAN, já fizemos uma primeira apresentação ontem, no final até os conselheiros aplaudiram a ideia, que foi muito bacana, aplaudiram a ideia, mas antes nós já tivemos com a Colônia Z1, com a Cida, que é presidente da Colônia Z1, que é a colônia que faz os passeios, a piscina, recebemos todo o apoio, com o pessoal da pesca, da Secretaria de Pesca também deu todo o apoio, e mais a Secretaria de Turismo de Maceió, então as instituições, os atores envolvidos, todos eles aplaudiram e apoiam essa ideia. Zona de exclusão a partir de quando, qual a última palavra, quem é que dá? Que é preciso. Pronto, agora nós estamos finalizando a minuta de resolução. O Conselho Estadual se reúne uma vez por mês. Na próxima reunião, daqui a mais ou menos um mês, essa resolução será aprovada, publicada no Diário Oficial e a partir de um mês essa área está valendo como zona de exclusão. Zona de exclusão para preservação ambiental, as belezas, nossas praias, essas coisas maravilhosas do nosso sistema que estamos aí, as piscinas naturais, a conhecida da Pajuçara e agora do Amor. Quem pegava o canoeiro aqui, o jangadeiro, para ir para a piscina do Amor, Wilson Júnior. Aí agora vai ter que encontrar uma outra rota, ou quem sabe se contentar com a piscina natural da Pajuçara para curtir a vida, o luar, o amor, enfim. Mas a preservação ambiental é de suma importância, o que nós estamos registrando com as imagens do Flávio Santos para a nossa TV Mar Canal 25 da Organização Arnone Melo, dentro da Vez do Povo, para você que está aí também sempre lutando pela preservação ambiental. Fica com você, Wilson Júnior.
Muito obrigado, meu querido Fernando Palmeira. Parabéns pela sua entrevista bastante explicativa aí com o nosso companheiro aí, dizendo todos os problemas, os motivos também, e são interessantíssimos. Nós temos que entender, precisamos deixar a piscina do amor, como ficou conhecida, para que a nossa, para que o nosso meio ambiente consiga, assim, sem nenhuma interrupção, né, se proliferar de maneira mais tranquila, sem a presença humana. Que por mais que você delimite, que você cerceia, mas não tem jeito, né? Acaba uma âncora batendo num coral, acaba uma situação, alguém alimenta, cai alguma coisa que não é legal para ali e acaba atrapalhando. Então, nada mais é do que uma precaução para que o meio ambiente continue lindo, maravilhoso e que nós tenhamos cada vez mais visitantes dentro dos limites, mas respeitando também a área ambiental. Parabéns aí, então, pelo excelente ao vivo de vocês aí, Fernando Palmeira e o meu amigo Flávio Santos, tá bom? Muito bem. Olha, eu vou para um rápido intervalo comercial e nós recebemos a ligação do delegado Renivaldo Batista, lá de São Sebastião, em relação ao caso daquele estupro daquela menor de 15 anos, feito pelo pai e por dois vagabundos, amigos dele também. Então, daqui a pouco, nós vamos, talvez, depois do intervalo, já falar com ele aqui por telefone, para que a gente possa conversar sobre os detalhes disso. O delegado ligou para cá, nós fizemos aqueles, não é? Enfim, eu acabo perdendo até primeiro, não é fácil. Então daqui a pouquinho a gente traz mais detalhes sobre isso, logo após o intervalo. Não sai daí, eu volto já já. Você sabe qual o papel da Câmara Municipal? Atender as demandas da população através dos vereadores. O melhor jeito de fazer isso é falando diretamente com você. Para isso, a Câmara possui diversos canais que facilitam a sua participação nas muitas melhorias que podemos realizar juntos. Acesse nosso site, fale com a ouvidoria ou participe pessoalmente das sessões ordinárias e audiências públicas. A Câmara quer transformar a capital e com a sua participação a cidade muda mais rápido e melhor. Câmara Municipal de Maceió. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Estudar no mais bem estruturado Centro Universitário de Alagoas faz toda a diferença. Vestibular SESMAC. Escolha o seu curso e faça a diferença. Essa é a Clara. Ela é do time da defesa. Ela sabe que tem partes do corpo que são íntimas. Aquelas que ficam protegidas debaixo da calcinha, do sutiã ou da cueca. Se qualquer pessoa tentar tocar ou quiser ver suas partes íntimas, você tem o direito de dizer não. Se isso acontecer, fale com alguém em quem confia, ou diz que sim e conte tudo para quem atender. Seu corpo é só seu e de ninguém mais. Defenda-se! Estamos de volta com Fenômeno à Vez do Povo aqui pela sua TV Mar, canal 25 na NET. Muito obrigado aí pelo carinho da sua audiência, gente. Obrigado mesmo pelo telefonema, pelas pessoas que estão interagindo junto com a gente aqui no Fenômeno, tá bom? E, gente, olha, hoje eu usei pouquíssimo essa câmera aqui, não foi, José? Vamos usá-la agora. Gente, olha, a Prefeitura de Maceió inaugurou na manhã de hoje o Centro POP, o mais novo espaço para o atendimento especializado à população em situação de rua. Excelente iniciativa, era uma luta nossa na Câmara, junto com a Prefeitura, que também já tinha esse projeto em mãos aí. A Meline Lopes esteve lá no local e vai trazer as informações aqui agora. Vamos ver. Nós
nós falamos aqui direto do bairro do Jaraguá, na inauguração do Centro Pop, um centro especializado de assistência à população moradora de rua. Eu tenho aqui ao meu lado o promotor Flávio Gomes Costa, que é a realização de um sonho, na verdade, uma solicitação antiga do Ministério Público, depois de várias reuniões com a gestão pública, finalmente vê se concretizando essa casa sendo inaugurada, promotor. É verdade, nós ficamos muito felizes porque é mais um equipamento social que se instala no município de Maceió, visando e voltando um olhar para uma parte da população que é invisível, mas que existe, que é um ser humano, que merece todo o respeito e a dignidade. E por outro lado, nós observamos também a questão hoje fundamental, que é o lançamento do plano, que também foi uma cobrança do Ministério Público, que é o plano de políticas para moradores de rua, que é a espécie de um rumo, de uma bússola, para que o poder público, para que a gestão pública, compartimentando nas suas secretarias, cada uma possa desempenhar uma atividade para que possa minimizar e ter um olhar diferenciado para essa parte da população de Maceió. De que forma que vai acontecer na prática o atendimento aqui dentro do centro? Quantas pessoas a gente estima que possa ajudar este novo equipamento da prefeitura? Eu acredito que aqui devem ter mais ou menos trabalhando em torno de 30 a 35 pessoas, em termos de equipes. E terão carros e terão também os espaços para atendimento dessa população, que ela é muito oscilante, ela gira em torno hoje de 1.000 pessoas, mas esse número ele aumenta e decai a depender das questões da sazonalidade. De toda sorte, eu acredito que aqui vai haver um grande fluxo de pessoas, principalmente por quê? Porque parte dessa população, ela perambula muito aqui pelo centro da cidade, que é próximo daqui, e também pelas orlas. Então, assim, nós observamos e verificamos que este equipamento, ele vai ajudar na retaguarda para esta população. Ok, muito obrigada pelas informações. Vocês acabaram de acompanhar a entrevista com o promotor Flávio Gomes da Costa e passam a acompanhar a partir de agora a entrevista que a nossa equipe fez com o prefeito da cidade, Rui Palmeira, falando também sobre esta inauguração aqui no bairro do Jaraguá, do Centro Pop, como eu falei anteriormente, um centro de atendimento especializado à população em situação de risco aqui da capital. É uma das questões que o município voltou a debater a partir de 2013, é a situação dos moradores de rua. Sabemos que são centenas de pessoas que vivem nas ruas de Maceió e hoje inauguramos aqui o Centro Pop, que é um local especializado no atendimento dos moradores de rua, para dar uma assistência mais especializada, mais qualificada, já que anteriormente ele funcionava em um prédio onde existiam também outros serviços. Então agora é um prédio exclusivo para o atendimento aos moradores de rua, a população de rua que precisa também desse atendimento por parte do município de Maceió. O Maceió carecia desse plano. Nós temos debatido muito com o Ministério Público, com a AB, e agora estamos lançando esse plano. E obviamente são ações que precisam ser cumpridas pelo município. Diria que nós lançamos o plano já com ação concreta, que é a inauguração desse centro de atendimento à população de rua da cidade de Maceió. Prefeito, como é que vai funcionar na prática o atendimento aqui? Qual a diferença, por exemplo, da Secretaria de Assistência Social para este centro? Bom, aqui vai ser exclusivo e especializado no atendimento dos moradores de rua. Anteriormente, existia o serviço de atendimento à população de rua, mas era em um prédio compartilhado com outros serviços. Então, aqui vai ser exclusivo para o atendimento da população em situação de rua, que obviamente vai dar um serviço de mais qualidade. Os servidores vão ter mais tranquilidade para trabalhar aqui, já que é um prédio mais amplo, um prédio que tem condições de atender melhor a população de rua, e os servidores que vão dedicar seu dia a dia atendendo essa população que é crescente a cada dia em Maceió. O albergue, na verdade, ele serve mais para um pernoite, para um banho, enfim. Aqui há um atendimento especializado, assistentes sociais, psicólogos, encaminhamento para encontro das famílias, enfim, há um atendimento mais especializado do ponto de vista da assistência, um atendimento do ponto de vista da psicologia. Então, é uma coisa mais especializada do que o albergue. Pela primeira vez, Maceió passa a ter um centro para atender exclusivamente os moradores de rua, já que é uma população grande que vive nas ruas da nossa capital.
Muito bem, parabéns ao prefeito Rui Palmeira pela beleza, maravilha de iniciativa aí, né, dessa ação social que é importante, né, o combate à criminalidade, a gente fala muito, mas é muito importante também a questão social. Os grandes vulneráveis que estão nas ruas aí, inclusive, né, vulneráveis em risco de rua, com filhos e tudo mais, há agora uma abordagem e um atendimento mais específico e mais especializado, até para saber mais detalhes de onde ele veio, por que que ele está ali, onde está a família, para que ele volte ao seio familiar e saia desse circuito de moradores de ruas. Então é muito interessante, excelente aí esse núcleo POP, tá bom? Eu estou em linha nesse exato momento com o Renivaldo Batista, que é o delegado lá de São Sebastião, que inclusive que acabou prendendo os três figuras que acabaram aí sendo envolvidos no estupro de um que um pai, né, abusava da própria filha. Doutor Renivaldo Batista, primeiro, muito obrigado, um prazer tê-lo aqui no programa. Como é que aconteceu a prisão? Foi denúncia anônima? Muito bom dia. Então, Maílson, obrigado por sair, Maílson, por ver. Doutor Renivaldo, o senhor me escuta? Ele não deve estar nos escutando. Eu estou ouvindo, mas ele não deve estar me escutando. Ele deve estar em outra ligação, eu acho, não? Vamos tentar ver se tecnicamente a gente consegue resolver para que ele possa falar com a gente. Eu escutei, não sei se ele está escutando. Ele deve estar também já dando entrevista para... Vamos tentar saber aqui, nós estamos ao vivo nesse exato momento, são 11 horas e 49 minutos. É o delegado Dr. Renivaldo Batista, delegado de São Sebastião, a cidade onde aconteceu a prisão, né, na tarde de ontem. Alô. Dr. Renivaldo Batista, muito bom dia. Estou ouvindo bem longe. Está longe? Melhorou agora, doutor Renivaldo? Um pouquinho. Pouquinho, vamos tentar melhorar. Olha, primeiro eu quero agradecer a sua participação aqui no nosso programa e para que a gente possa saber como é que foi feita essa prisão. Foi através de denúncia anônima ou vocês já estavam ponteando porque alguém já tinha dito que eles já haviam aprontado com a filha há muito tempo? Muito bom dia. Bom dia, é uma satisfação falar com sua pessoa, o qual já conheço há algum tempo. Muito obrigado. E desde quando assiste seu programa, né? Muito obrigado. Obrigado. Alô? Pelo carinho. Tá ouvindo? Tô te ouvindo. Muito obrigado pelo carinho. Então, veja bem, nós, a semana passada, recebemos uma determinação do Ministério Público para investigarmos esse caso que estava havendo aqui na cidade, no povoado chamado Gado Bravo, certo? Certo. E que um pai estaria abusando sexualmente de sua filha, juntamente com alguns comparsas. Então, diante da solicitação do MP, nós começamos as nossas investigações e realmente chegamos ao elemento citado e aos comparsas dele. Então, logo após nós fazermos as primeiras investigações de levantamento, tivemos a oitiva da mãe da jovem, de uma professora e de outro vizinho. Com a confirmação deles, nós representamos a prisão temporária dos acusados. E ontem à noite culminou com a prisão deles, já por ordem judicial. E eles confessaram naturalmente que estavam realmente cometendo esse tipo de ilícito. Entendi. Em nenhum momento, doutor Renivaldo, houve reação dos três meliantes? Rapaz, não houve não. Eles não tiveram reação nenhuma. Entendeu? Eles foram muito até... a culpa, né? Entendi. A culpa realmente é tudo. Então, eles confessaram realmente que, principalmente o pai, o que é que eles faziam? Desde que a menina com 9 anos de idade, que eles abusavam dessa menina. Porque eles são separados, ele não mora com a mãe. Ela não morava com a mãe. Passava uns dias com a mãe, mas ficava mais na casa do cidadão. E ele morava só, sem mulher. E o que é que ele fazia? Ele pegava essa menina, no fim de semana e tal, levava ela para a casa dele e lá começavam a beber junto com os compassos e praticavam o ato sexual com ela, de todo tipo, de todas maneiras. Então, absurdo. Eles estão presos, doutor Renivaldo, é isso? É, eles estão presos mediante mandado judicial. Por prisão temporária por 30 dias. Foi feita a representação, o delegado fez a representação e o juiz decretou a prisão deles. Então, nós estamos já na fase de conclusão, encaminharemos o prazo de 10 dias por conta da prisão deles
para o Ministério Público e o juiz, a justiça. Ao confessar o crime, o senhor percebeu, o senhor como um delegado experiente que é, percebeu que eles estavam cínicos ou muito pouco preocupados com a prisão? Olha, realmente o camarada, quando fica preso, ele inventa histórias, fantasia, né? Mas no fundo a gente começa a colher coisas dele que leva realmente à verdade. Os indícios são indiscutíveis, entendeu? Não existe mais outra coisa a não ser que realmente eles são culpados. Até porque eles confessaram. O pai foge um pouco da linha, mas os outros elementos foram presos com eles. Com ele, realmente confessam tudo. A criança, doutor Renival. Eles se embriagavam, bebiam o dia todo, quando chegava certa hora, levavam a menina para a cama e lá praticavam todo tipo de ato sexual com ela. Absurdo. Doutor Renivaldo, a criança também prestou depoimento e o relato dela é bastante... Prestou depoimento, ela é muito clara nas narrativas dela. Ela disse que na época, quando ele começou, ela tinha 9 anos, ainda estava em seios de informação. Meu Deus. E ele já levava os colegas dele lá para a casa dele, e eles ficavam sóis. E ele começava a acariciar ela, e o pessoal, os outros camaradas também amigos dele. E daí ela ficava sem... Inclusive ela tem problemas mentais, e ficava muito refém deles, né? Aí eles praticavam todo tipo de ato com ela. Muito bem. Doutor Renivaldo Batista, delegado de São Sebastião, muito obrigado pela sua participação no nosso programa. Eu quero só fazer uma ressalva que eles foram incursos no artigo 217, né? Isso. Estupro de vulnerável. Estupro de vulnerável. E espero que tenham mais agravantes. E a pena de prisão, a pena vai de 8 a 15 anos de reclusão. De 8 a 15 temos anos. Temos informações, que também estamos investigando, que ele, esse camarada não é normal, porque está chegando ao nosso conhecimento que ele fazia isso com outro filho menor, certo? Que absurdo. Mas nós estamos apurando ainda para poder ter um resultado positivo em relação a isso. Muito bem. Mas é mais um elemento desse que está fora de circulação. Muito bem. Doutor Renivaldo, mais uma vez, parabéns pelo seu trabalho, parabéns, não seria diferente que eu te conheço, sei da sua seriedade, da competência e da sua vontade de luta, de manter sempre a ordem, de colocar atrás das grades essas bestas humanas que a gente não pode chamar de pai nem de ser humano. Exatamente, exatamente. Eu agradeço sua participação e sempre que precisar o espaço está à sua disposição. Ah, bom. Muito obrigado e às suas ordens também, viu? Muito obrigado. Igualmente, doutor Renivaldo Batista, delegado, também aí chocado com a situação. Veja como ele fez o relato dizendo que, inclusive, desde os 9 anos ela era acariciada e abusada sexualmente pelo pai, que a levava para casa nos finais de semana, já que o pai é separado da mãe. Ele buscava a filha para, ao invés de cuidar da menina, que tem problemas mentais, mas como o doutor Renivaldo disse, inclusive, no depoimento agora, que ela é muito clara com o depoimento, diz que foi abusada desde os 9 anos por esse que se diz pai vagabundo, com dois outros vagabundos também, né? Pois é, eu espero que apodreçam na cadeia e espero que lá dentro conheçam algumas pessoas para eles sentirem o que a menina sentiu, e essa questão psicológica vai ficar pro resto da vida de uma pessoa que já tem problemas mentais, que deve ficar muito pior por conta dessa agressão toda e sexual que viveu. Mas eu espero que eles sintam também como é que os presos tratam quem faz um crime terrível como esse. Não estou instigando, não, mas é a lei da cadeia. Vamos lá, porque sinceramente é um assunto que me tira do sério, essa coisa de estupro, com um cara velho tentando estuprar, abusar a inocência de uma criança, muito mais, ainda menos quando é filha, né? Pedaço de sua cria, né? Sua continuação, enfim. Mas vamos lá, vamos dar sequência ao programa, porque senão a gente termina tendo um infarto ao vivo. Mas muito obrigado aí, então, pela audiência, pelo carinho aí e pela confiança no nosso programa, ao doutor Renivaldo Batista, delegado, que fez essa prisão graças a denúncias anônimas dos vizinhos. Parabéns, doutor Renivaldo, que faz um trabalho onde chega com muita competência, limpando a área desses vagabundos, principalmente de crimes sexuais terríveis e escabrosos como esse que nós mostramos agora há pouco. Mas vamos falar de coisa boa. Olha, gente, no próximo dia 25, sábado, o INSS antecipa o atendimento de 195 segurados que solicitaram auxílio-doença e estão agendados para a primeira avaliação pericial nas agências Aripitombo, aqui em Maceió, Porto Calvo e Rio Largo. Mas você sabe como funciona esse auxílio-doença? Esse é o nosso assunto de hoje no quadro Previdenciária. Previdência com a minha amiga Ana Paula Aguiar, que está no ar.
minha querida Ana Paula Aguiar, sempre elegante, muito bem, e usando as nossas rendas, né? Não é isso? Maravilha, parabéns sempre. Ana Paula, isso é importantíssimo, né? Como é que funciona esse auxílio-doença que muita gente ainda tem dúvidas? Muito bom dia, seja bem-vindo. Bom dia. A nossa preocupação é que tem ocorrido um número excessivo, muito grande, da procura pelo auxílio-doença. Acho que a população anda adoecendo mais por conta dos fatores, né, fisiológicos, da depressão, de problemas de saúde, estresse, esforço repetitivo. E isso realmente tem causado uma procura grande no auxílio-doença, o que demanda uma demora entre o primeiro atendimento, quando você faz o agendamento, até a data que você vai receber esse atendimento, por conta da demanda, onde não temos número de peritos suficientes para atender essa demanda. Então, por isso, nós estamos fazendo aí essa ação, que é uma ação que já ocorreu no último sábado, no dia 18, e agora novamente no dia 25, para a gente antecipar as perícias médicas. Por que apenas perícias iniciais? Porque iniciais é aquele que ainda não recebeu nada, às vezes já está afastado da empresa por um mês, dois meses, sem recebimento do salário pela empresa e sem recebimento do salário pelo INSS. Então, vamos contemplar um número muito grande de segurados, tá? Da capital, que são já a agência Pitombo, e também do interior. Aí a gente colocou Rio Largo e Porto Calvo. Rio Largo e Porto Calvo serão atendidos na APS Jatiúca, ali na Dona Constância. E os de Aripitombo, no próprio Aripitombo, né? É importante que o segurado, ele compareça, mesmo que ele esteja sem um atestado médico, porque é uma convocação do INSS para antecipação. Lá, se ele tiver sem alguma documentação, o médico pode dar um prazo para que ele faça a apresentação do documento correspondente que venha a validar ou não aquela perícia médica e ter o seu benefício concedido, né? Quem é que tem direito a esse auxílio-doença? Exatamente. Todo segurado, em qualquer categoria, seja ele empregado, contribuinte individual, segurado especial, a doméstica, está incapacitado para o trabalho, não é doente, é incapacitado para o trabalho, ele tem direito a requerer uma perícia médica. Se ele for empregado, os 30 primeiros dias pago pela empresa e a partir do 31º ele já pode fazer o agendamento pela Previdência Social. Os demais segurados, contribuinte individual, segurado facultativo e doméstico, eles não precisam esperar 30 dias. A partir do momento que eles vão ao médico e já tem a necessidade do afastamento das suas atividades laborativas, ele já pode agendar o seu atendimento. É também oportuno a gente falar que quando você agenda a perícia médica, pressupõe que você já foi para o seu médico e já esteja de posse do seu atestado médico. Por quê? Porque quando nós convocamos, às vezes, o segurado diz, mas eu ainda não fui ao médico. Então, o agendamento pressupõe que você já está incapaz para o trabalho e a sua incapacidade vai ser comprovada através dos seus documentos médicos, do exame médico, do relatório médico, de todas as informações que sejam pertinentes àquela patologia que você está sendo afastado do trabalho. Então, a necessidade realmente de que você já esteja de posse dessa documentação. A partir de quanto tempo, por exemplo, de licença, o trabalhador pode tirar o auxílio-doença? Isso. Né? A partir, se for um auxílio-doença normal, a carência exigida para o benefício, como regra geral, são 12 meses. Mas existem doenças isentas de carências, que é uma lista publicada pelo Ministério da Previdência Social, como também as doenças acidentárias, aquelas que foram decorrentes de acidentes, acidente de trabalho, então elas são isentas de carência. O ideal é que, mesmo que o segurado não tenha um ano, ele ingresse com o pedido para que ela esteja respaldada pela autarquia quanto ao deferimento ou indeferimento daquele benefício. Às vezes a empresa não emite a CAT, que é a comunicação de acidente de trabalho, quando há um acidente na empresa, mas há a possibilidade do próprio INSS, por nexo técnico, reconhecer que aquela situação foi uma situação de acidente de trabalho. Eu cito o caso de quem tem problema com o LE. Às vezes a empresa não emite, porque não considera como acidente, mas quando verificado pela perícia do INSS que a sua função, a atividade, o KNAI da empresa tem correlação com a doença relacionada ao trabalho, ele pode enquadrar ali como um acidente de trabalho. A empresa vai ser notificada, que pode entrar com os recursos administrativos cabíveis, mas o INSS pode recusar. Nesse caso, sendo acidente de trabalho, mesmo que você tenha um mês, dois meses, três meses de empresa, você vai fazer jus ao benefício, porque ele não exige carência. Muito bem, nós estamos já em cima do nosso tempo, mas o trabalhador recebe o salário integral ou tem descontos? Ele recebe o seu salário integral, mas não aquele salário da carteira. Vai ser uma média dos salários de contribuição de julho de 94 até o mês anterior à data de incapacidade, com 91%. Muito bem, rapidamente faço o convite então para o próximo sábado, dia 25, onde e horas, como acontece? Todos aqueles que estão sendo convocados, comparecer à agência, se for Aripitombo,
Pitombo, na agência de Pitombo, aqui na rua Álvaro Calheiros. Se for o pessoal de Rio Largo, que está aí previsto em Porto Calvo, que vai ser lá na agência Jatiúca. Levar toda a documentação, CPF, identidade, comprovante de residência e a sua carteira profissional para que a gente possa verificar os seus vínculos e não haja nenhum retardamento na sua perícia médica. De 8 da manhã? 7 da manhã. De 7? A partir de 7 horas da manhã, para que a gente faça a triagem e já encaminhe para o atendimento pericial. Muito bem. Ana Paula, mais uma vez, muito obrigado por você explicar essa dúvida, que é grande de muita gente, e acho que esse mutirão vai ser muito interessante para poder... Vai ajudar a população, ajudar sim, na bastante. Redução desse tempo. Muito bem. Parabéns, obrigada. Mais uma vez, sucesso, boa sorte, até a próxima quinta-feira, bom final de semana, se Deus quiser. Sempre Ana Paula trazendo aí as informações precisas, não é, no nosso quadro Previdência, não é? Deixa eu puxar aqui a minha querida mesinha para cá, porque eu já vou me despedindo de vocês por hoje, marcando um novo encontro para amanhã, a partir das 10 da manhã até o meio-dia, eu e você, você e eu, com as notícias quentíssimas do Fenômeno A Vez do Povo. Muito obrigado pela sua companhia e a gente volta a se vir amanhã, se Deus quiser. E já sabe, se tiver muitos amigos, eu faço parte deles. Mas se um dia tiver apenas um amigo, podem ter certeza que esse amigo sou eu. Fiquem todos com Deus, uma excelente tarde e até amanhã, se Deus quiser. Um beijo grande. Tchau, tchau.